E aí, curiosos, sejam bem-vindos! Florestas encantadoras, cadeias de montanhas espetaculares e praias com águas tão azuis capazes de nos fazer esquecer todos os problemas. Sim, nosso planeta está repleto de lugares exuberantes, mas nem tudo o que reluz é ouro. E mesmo as mais belas paisagens podem rapidamente se transformar em uma experiência perturbadora. Oito lugares que parecem ter saído de um pesadelo. Cemitério subaquático. A Lagoa Chuuk fica na costa da Micronésia e sob águas tropicais cristalinas e paradisíacas e esconde um dos maiores cemitérios do mundo. Em meados da Segunda Guerra Mundial, o Japão escolheu a Lagoa Chuuk como um de seus quartéis generais para afastar os aliados no Pacífico Sul. Logo se tornou seu maior reduto na área, até fevereiro de 1944, quando as tropas estadunidenses lançaram um ataque que afundou mais de 60 navios e 270 aviões. Agora as águas misteriosas escondem centenas de naufrágios, uma cápsula do tempo que nos remete a um dos períodos mais sombrios de nossa história. A lagoa é cercada por uma cordilheira de corais que a protege da turbulência do oceano aberto, então a maioria dos naufrágios está intacta, oferecendo um vislumbre fantasmagórico do passado. Bombas não utilizadas, máscaras de gás e esqueletos ainda estão espalhados pelos porões de navios e fuselagens de aviões. Aos mergulhadores que desejam explorar esse museu subaquático, um aviso: as águas da Micronésia estão salpicadas de tubarões. Porta para o Inferno. Quase 50 anos atrás, uma enorme cratera de fogo se abriu em um deserto no norte do Turcomenistão. Os detalhes sobre a origem do buraco são vagos, mas a história diz que cientistas soviéticos o incendiaram para queimar gases nocivos, depois que o solo sob uma plataforma de perfuração cedeu. Talvez os cientistas tenham subestimado a quantidade de combustível escondida lá embaixo. O resultado? A cratera de 60 metros de diâmetro e 30 de profundidade está em chamas desde 1971. Ninguém sabe por quanto tempo ainda ficará queimando e se o suprimento de gás vai acabar. Até lá, o lugar continua sendo um dos mais enigmáticos pontos turísticos do Turcomenistão. Triângulo de Afar. Imagine um mundo onde a terra sob seus pés está em constante movimento. Abismos aparecem do nada e a qualquer momento o solo pode desaparecer completamente. Bem-vindo ao Triângulo de Afar, uma enorme depressão situada a mais de 150 metros abaixo do nível do mar. Localizado em sua maior parte na Etiópia, esse é um dos dois únicos lugares no mundo onde uma dorsal mesoceânica é visível em terra firme. Essa dorsal é a borda onde duas placas tectônicas se afastam, mas geralmente só são encontradas no fundo do mar. Essa notável exceção é um dos locais mais geologicamente ativos do planeta. Em um período de 2 meses, entre setembro e outubro de 2005, a depressão de Afar experimentou 165 terremotos de magnitude 3.9, acontecendo quase continuamente. Além disso, a área abriga um dos maiores lagos de lava do mundo, o Erta Eyal. Sua paisagem estéril, que facilmente se confunde com um mundo alienígena, atrai aventureiros e fotógrafos de vários cantos do mundo. Namaskaro, a Islândia, famosa por suas imponentes cachoeiras, geleiras colossais e pelas admiráveis auroras boreais, encanta qualquer um disposto a se conectar com a natureza. Mas mesmo esse pequeno país insular próximo ao Polo Norte esconde seus perigos. Um deles é Namaskaro, uma das regiões vulcânicas mais ativas do planeta. A área abriga dezenas de vulcões ativos. Toda a região é um hotspot de atividade geotérmica e oferece uma das paisagens mais desoladas do planeta. O solo é coberto por sulfataras, que são mortais poças de lama fervente. Salpicados entre eles estão jatos de vapor cheio de enxofre e gases vulcânicos, que criam uma névoa constante e fatal. A terra fervente e fumegante combina com a completa ausência de vegetação. Dá a Namaskaro uma atmosfera quase sobrenatural. Parque Nacional do Tsing de Bemaraha. Não são apenas árvores estranhas como os baobás que enfeitam a paisagem peculiar de Madagascar. Essa ilha africana também esconde um dos lugares mais estranhos do mundo. O Parque Nacional do Tsing de Bemaraha
é composto por uma floresta, mas não apenas de árvores, e sim de torres rochosas em formas de agulha que podem atingir os 120 metros de altura. A rocha, formada pela água que erode o calcário, é afiada e fornece um lar para centenas de espécies que não são encontradas em nenhum outro lugar da Terra. O parque é assustador o suficiente, mas também é pouco pesquisado. Na verdade, poucos cientistas viajam para as profundezas da floresta, e apenas alguns fizeram isso mais de uma vez. Um jornalista da National Geographic descreve como é difícil viajar pelo parque, sobretudo por causa da dificuldade de caminhar sobre rochas afiadas que chegavam a perfurar as botas. Lago Azul. É inabitado por peixes e evitado pelos moradores. Apenas turistas ocasionais, cientistas e mergulhadores se atrevem a nadar aqui. Qualquer que seja o tempo, a temperatura da água sempre permanece a mesma, menos 9 graus. Esse lago pitoresco exala continuamente um desagradável odor de sulfeto de hidrogênio. A alta concentração do gás dá à água sua cor azul marinho e torna o lago inabitável para peixes. Ninguém além de algas consegue se adaptar para viver aqui. O Lago Azul, localizado na Rússia, é o que é conhecido como um lago kárstico, ou seja, um lago sem riacho visível correndo para ou longe dele. Isso porque o lago é alimentado e drenado por uma série de cavernas e passagens subaquáticas. Altos níveis de sulfeto de hidrogênio dão ao lago uma coloração azul brilhante, mas que só se estende até onde a luz alcança. Por que ele é assustador? Simplesmente porque ele parece não ter fundo. Embora as estimativas coloquem a profundidade em cerca de 250 metros, o fluxo subaquático que alimenta o lago ainda não foi descoberto, e todas as tentativas de alcançar o fundo falharam. As cavernas subaquáticas constituem o sistema mais profundo conhecido em todo o mundo, e é difícil dizer o que realmente constitui o fundo do lago. Alguns pesquisadores acreditam que há uma caverna ainda maior lá no fundo, mas por enquanto somente especulações. Cavernas de Gomantong. Cavernas podem ser assustadoras por natureza, sobretudo para quem tem claustrofobia. Mas essas aqui vão além. O que torna um lar agradável para os morcegos, às vezes é melhor descrito como o inferno na Terra, para todos os outros. Vamos passar uma coisa de cada vez. Estima-se que mais de 2 milhões de morcegos vivam nas cavernas de Gomantong. Com tantos morcegos em uma área tão confinada, o Gomantong não tem para onde ir, a não ser para baixo. Então o chão das cavernas é coberto por montanhas de dejetos de morcegos. São metros de espessura e um odor insuportável. Mas para chegar ao guano você tem que enfrentar outro desafio. Uma camada de baratas. Milhões e milhões de baratas da Malásia vivem nas cavernas e se alimentam do guano de morcegos. Elas cobrem o chão e as paredes. No meio das baratas estão os ratos, o caranguejo branco das cavernas e milhares de centopeias gigantes escutígera. Tribulação do Cabo. A Tribulação do Cabo oferece uma experiência paradisíaca em meio a uma floresta tropical intocada. Praias desertas e águas com uma temperatura convidativa a passar uma tarde toda. Mas se você não tiver cuidado, um dia na Tribulação do Cabo pode se tornar a pior experiência de sua vida. Nesse cenário encantador existem forças mortais esperando para atacá-lo. O mar morno traz um perigo iminente. A água-viva caixa australiana é um dos animais mais perigosos do mundo, já que seu veneno ataca o sistema cardiovascular e pode fazer com que os nadadores se afoguem antes de chegar à terra em busca de ajuda. Não tente entrar no oceano, a menos que você não tenha medo de ficar preso nos tentáculos incrivelmente venenosos de uma dessas criaturas. Mas isso não é tudo. Essas praias são o habitat de crocodilos de água salgada. São animais muito espertos que caçam e espionam suas presas. Eles podem se esconder em partes rasas ou profundas, perto do oceano ou em riachos. Então, se você não estiver atento, eles te verão antes que você os veja. Mas nem só nas praias moram o perigo. Nas florestas ao redor, até as árvores podem matá-lo. Elas parecem inofensivas com suas folhas grandes e lindas frutas vermelhas, mas não chegue perto. Com um único toque, você terá milhares de pequenos cacos espinhosos incorporados à sua pele. Eles coçam e picam e a dor pode durar meses. Toda vez que o vento sopra, você toma banho ou alguém aperta o seu braço sem querer, você sente os espinhos e dói. Além disso, se você respirar os fragmentos, pode ser fatal. Qual desses lugares você achou mais assustador?
Conte aqui nos comentários. Então, que tal deixar aquele like, se inscrever no canal e marcar aquele sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Até o próximo vídeo!